Está no ar mais um Giro Geral Web TV, feita para você. Olá, seja muito bem-vindo a mais um programa Papo de Sucesso. Hoje vamos falar sobre veículos, náutica e tudo aquilo que a gente tem preocupação no dia a dia com rastreamento. Ninguém é melhor do que o Alex, que está aqui, né? Ele tem uma empresa chamada A3 Rastreadores, da cidade de Presidente Prudente, aqui no interior de São Paulo. Mas antes de começar, ô produção, solta a primeira foto aqui para mim, que quero fazer uma pergunta para ele. Alex, muito bem-vindo. Olá, e, cara, eu queria, né, Alex, A3 Rastreadores, mas eu queria falar sobre isso aqui, família. Sim. Família é muito importante, né, cara? A gente fala de segurança, de tudo, mas eu acho que pra gente empreender, pra gente viver, pra gente ter aquela segurança de fazer no dia a dia, a família é muito importante. Eu queria que você falasse um pouquinho da sua família, cara. Bom, cara, família pra mim é tudo, né? São por eles que eu luto a cada dia, são pelos filhos que dá força, a gente busca energias, às vezes, de onde não tem, por eles, né? Então a família pra mim é tudo. Família é a base, né? É a base, tá tudo, né? Com certeza. Você tem uma empresa de rastreadores, né? A3 Rastreadores. Como é que começou isso tudo? Por que você entrou nesse ramo? Conta a sua história pra gente. Bom, cara, eu comecei com 15 anos, na realidade. Com 15 anos eu tive minha primeira empresa. Não era de rastreamento, mas era do segmento de automotivo. Com 15 anos eu comecei a empreender. Teve uma oportunidade de entrar no segmento de segurança e eu encarei em 2007, mais ou menos. Comecei com a empresa, com a A3 Rastreadores, mas eu prestava serviço para outras empresas do segmento também. Foi passando o tempo, fui atendendo vários clientes, passei de 5 mil clientes atendidos e aí surgiu a oportunidade de montar a minha própria estrutura, a minha própria empresa de rastreamento. E eu comecei com esse nome, A3 Rastreadores, né? É o A de Alex? A de Alex, na época. Muita gente me pergunta sobre isso. É o A de Alex. Depois, nesse projeto, entraria o meu pai e o meu irmão. Que meu pai já é do segmento de automotivo, que é o Ademir. Que todo mundo conhece o Ademir em Presidente Prudente, da Autoelétrica. E o outro era o meu irmão, que trabalha com desenvolvimento de sistemas, que chama Anderson. Só que assim, na época, ninguém quis. Era assim, algo muito surreal. Ninguém acreditava que daria certo. Então eles não entraram no projeto. Mas eu quis manter o nome, A3 Rastreadores, né? E aí, então, ficou o nome A3 Rastreadores. E daí, então, eu comecei sozinho. Dei sequência sozinho. Hoje, graças a Deus, a gente está aí com quase 3 mil clientes atendendo. A gente atende a nível Brasil, né? Não só em Presidente Prudente, mas eu atendo o Brasil inteiro. E é isso, basicamente é isso. Como funciona a A3 Rastreadores e para quem serve? Bom, hoje o rastreador serve para todo mundo, né? Então não é específico. Muita gente acha que o rastreador é só para o transporte. Não, negativo, não é só para o transporte. A gente acabou de lançar um produto novo agora, que é para bike, que é para bicicletas, né? Então, tudo que você tiver rodas, tiver a necessidade de acompanhar o trajeto, para onde está indo, um malote, uma bolsa, tudo isso a gente consegue rastrear, né? Então, hoje o rastreador serve para todo mundo. Não só para caminhões, mas também para carros, máquinas agrícolas, que era um segmento que a gente não atuava. Então, máquinas agrícolas, motos, a linha náutica também, né? Para jet ski, para lancha, em qualquer tipo de embarcação. Depois, agora, com o lançamento para bike, para bicicletas. Alguns casos de rastrear encomendas, a gente tem um equipamento portátil para isso, né? Então, esse público, todo mundo a gente consegue atender. Crianças também, a gente tem equipamentos que são relógios, coloca para criança e você consegue rastrear. Por exemplo, caminho do trajeto da escola. Sim, para a escola. Né? Ou até mesmo colocar dentro da mochila das crianças para saber como está sendo esse transporte até a escola.
Né? Como funciona a A3, você me perguntou. Hoje a gente tem uma central de monitoramento que trabalha 24 horas. Então, eu tenho uma equipe 24/7 acompanhando todos os nossos veículos, todos os nossos clientes, né? E em caso de roubo, a gente tem essa estrutura que eu posso enviar uma equipe até o local para fazer a recuperação do veículo junto com as autoridades. Então não é só um dispositivo instalado no veículo. Então tem uma prestação de serviço por trás que às vezes o cliente não sabe. Mas a gente está lá 24 horas trabalhando, acompanhando os alertas, todos os alertas que chegam na nossa central, uma detecção de roubo, tudo isso a gente consegue, às vezes antes do cliente mesmo saber, a gente consegue atuar. Às vezes uma frota, um veículo sai da rota, que já é habitual fazer, vocês estão por dentro, sim, e ali sim. Alguma coisa está de errado. Sim, né? Sim, a gente cria algumas cercas, que chama cercas virtuais, e todas as entradas e saídas dessas áreas delimitadas, a gente consegue saber quando entrou e quando saiu. Muitos clientes pedem para a gente alertar quando acontece isso. Então é rotineiro, a gente sempre entrar em contato com o cliente, às vezes até na madrugada a gente liga, para ter a certeza que é o cliente que está no veículo e não um bandido. Você falou de crianças, né? Uhum. Um dispositivo de um rastreamento, como fosse um GPS no filho. Sim, sim. Eu morei 20 anos no Japão, então lá fora é muito comum, existe algo similar, que é um rastreador. Uhum. Você trouxe essa ideia de fora, você viu em algum lugar, como é que surgiu isso? Porque, meu, hoje em dia essa violência que tá, hoje aqui em Prudente, assim, é tranquilo, mas, pô, você falar em grandes cidades, São Paulo, Rio de Janeiro, Minas e outros lugares, acontece muito, né? Então, uhum. de onde surgiu essa ideia, cara? Bom, na realidade, o Brasil é totalmente diferente, né? Essa questão de segurança, no Brasil, a gente tem que investir muito. É diferente de fora. Às vezes, para fora, as pessoas utilizam, sim, mas só para saber o que as crianças estão fazendo. Uhum. Né? No Brasil, não. A gente se preocupa muito com a segurança. Né? Então, esse dispositivo que a gente mudou o perfil, o que era só para acompanhar onde estava o filho, hoje a gente acompanha, sim, para saber onde ele está, mas preocupado com o sequestro, né? Com o roubo. Então, é uma realidade que a gente pegou de fora, sim, de outros países, mas trouxemos pro Brasil dentro da nossa realidade. Teve que adaptar, na verdade. Teve que adaptar. Né? Então, é como um rastreador comum para carro. Os Estados Unidos utiliza muito os equipamentos, mas para logística, para saber a dirigibilidade do veículo. Como que o condutor está conduzindo, freada brusca, banguela, o que que ele faz com o veículo. No Brasil, a gente pegou esse equipamento, trouxe para nossa realidade, que é o roubo, né? Aí transformou para segurança. O que era para logística, transformou para segurança. O rastreador não foi desenvolvido com esse objetivo, para roubo, né? O rastreador era para saber só como estava sendo conduzido aquele veículo. Então, o Brasil é totalmente diferente. Lá fora eles se preocupam com a manutenção do veículo, né? Que é muito caro, é muito mais caro do que no Brasil. Às vezes as pessoas não têm noção. Mas sim. Lá fora, você manter um veículo é caríssimo. Sim, sim. Né? Vamos falar assim, pô, não é só o modo de dirigir, mas, por exemplo, estacionar, o estacionamento é tudo muito caro. Então, sim. Essa preocupação lá fora é diferente daqui, porque lá existe uma segurança maior, tem mais tranquilidade. Sim, com certeza. Então, teve que adaptar realmente no Brasil. E as pessoas se preocupam com isso também, com a dirigibilidade, por exemplo, de um caminhoneiro, uma empresa que tem lá, sei lá, uma frota de 100, 200 caminhões, existe essa preocupação também? Então, tá mudando um pouco da cultura. Antes não. Antes não se preocupavam com isso. Mas hoje o maior prejuízo de uma transportadora está em relação a isso. Então, hoje a gente está conseguindo fazer com que o gestor da frota, o dono de uma frota, entenda que aquela necessidade do rastreador pode afetar no bolso dele. Então, falar assim, eu não preciso de rastreador porque eu tenho seguro. Mas como que o seu motorista está atuando? Às vezes, um desvio que ele faz está impactando no bolso do frotista, né? E o rastreador pode ajudar nessa situação. Então, o fato de ter um rastreador instalado não é só para segurança, é para ajudar na economia, né? Então, economia e aumentar o faturamento da empresa.
Então a gente vai para o intervalo comercial rapidinho e daqui a pouco a gente vai voltar para falar sobre recuperação de veículos roubados. É só um minutinho, não sai daí, aguarde que a gente já volta. Um intervalo rapidinho aí. Multicolchões Gazin em Presidente Prudente há 10 anos no mercado. Colchões fabricados com qualidade e alta tecnologia, com selo do Inmetro. Os melhores preços em até 12 vezes no cartão. Entrega no mesmo dia. Loja 1, Avenida Manuel Goulart, 428. Loja 2, Avenida Coronel Marcondes, 1876. Telefone 3903-0323 e WhatsApp 99704-1939. Wagner Tintas em Presidente Prudente. Há 26 anos ajudando você a descobrir o verdadeiro caminho das cores. Tintas, massas, texturas e complementos de várias marcas de qualidade. Rapidez e eficiência com o atendimento que você merece. Entrega para Prudente e toda a região. Avenida Brasil 2505, próximo ao Parque do Povo. Ligue 3903-1003 e WhatsApp 99607-1701. Olá, já estamos de volta. Como eu falei, era rapidinho e antes do comercial, a gente estava falando sobre roubo. Alex, o rastreador ele evita muito roubo e às vezes, quando é acionado, né, o rastreamento que teve um desvio de rota e você faz a recuperação. Você tem números de recuperação pela A3? Bom, hoje a gente já passou da marca aí de 25 milhões em bens recuperados. Então... o nosso índice de recuperação hoje é de 90, 92%. Algumas pessoas nos perguntam por que que tem essa perda, né, em alguns casos, os casos que não têm sucesso. Acho que é legal a gente falar sobre isso também, porque às vezes as pessoas acham, ah, poxa, mas não é 100% uma empresa. Mas depende da comunicação do nosso cliente. Tem alguns casos que o cliente demora às vezes 4 horas, 5 horas para nos informar. Ou então passa dias e aí vai ligar falando que foi roubado. Infelizmente, a ação de roubo tem que ser algo muito rápido. Então, teve a ação, teve o roubo, aconteceu. Quanto mais rápido o nosso cliente entrar em contato e informar aquela ocorrência, mais rápido a gente vai enviar uma equipe até o local e a chance de recuperação é grande, né? Esses casos que a gente perde é por conta disso, por conta da demora, né? Ou então, às vezes, infelizmente, tá dentro de uma região que é fora, às vezes, do país, né? Que nem, infelizmente, a gente só consegue atuar dentro do Brasil, né? Por conta das autoridades. Atravessou fronteira, já não tem mais acesso. É, né? Atravessou fronteira e não tem mais acesso. E aí, por conta dessa demora, às vezes já passou. Aí a gente não consegue recuperar lá do outro lado, né? Então, o nosso índice é muito bom. Eu diria que é um dos melhores que tem no mercado. E por isso que a gente atingiu essa marca aí de 25 milhões de bens recuperados. Então, vamos falar de um caminhão, por exemplo, que roda muito, né? Uhum. Então, um caminhão ou pessoal que sai, às vezes,
da capital e vai para o Paraguai, vai passear na Argentina, no Uruguai. Geralmente caminhonete é mais visado. Vamos falar de caminhão e caminhonete, que são os carros mais visados, né? Sim, sim. Estiver perto da fronteira, teve um roubo, atravessou a fronteira, já não tem mais o que fazer. Se não houver uma comunicação antes de disso, imediato de atravessar a fronteira, já não dá para fazer mais nada. Já não tem como fazer mais nada, infelizmente. Então, a região que mais tem roubo hoje, infelizmente, ainda é São Paulo. A Grande São Paulo e Rio de Janeiro. Rio de Janeiro, acontece algumas coisas que não, nem sempre é só o roubo, né? Então, tem alguns fatores que prejudicam no Rio de Janeiro. Mas, falando de roubo de veículo mesmo, é a Grande São Paulo, é o maior índice de roubo. A gente está vendo aqui, ó, a foto do... Ah, acabou de tirar aqui. Mas tinha uma foto aqui, a produção vai voltar aqui, ó. Um caminhão aqui, até da nossa região, do Bom Marte, aqui da família Martins, foi recuperado por vocês, né? Sim, sim. O dele é um caso, assim, que tem muita procura pela carga, né? Então não é só o caminhão. Então a carga também é visada. Como que acontece? Alguns casos, eles roubam o veículo, desova a carga em algum lugar, né? Para comércio mesmo, às vezes tira selo, coloca outra marca de um frigorífico ou coisa assim, né? De um mercado, às vezes. Depois leva aquele veículo para desmanche. Então são duas formas de ganhar dinheiro que eles encontraram com o veículo. Então eles roubam o veículo, depois levam para desmanche e a carga eles rotulam com outro nome e vendem para outros mercados que às vezes nem imaginam que aquela carga foi roubada. Alex, você está no ramo, tem algum segmento que existe mais roubo? Por exemplo, sei lá, de repente, eletrônico ou caminhão que transporta para uma loja que tem televisão, geladeira. Tem algum segmento em que o número de furtos de caminhão para realmente chegar nesse produto é maior? Hoje, se a gente falar assim de valor, o valor com certeza o eletrônico está à frente disso. Mas por uma carga de eletrônico ser muito alto, hoje uma carga de uma carreta pode variar aí de 5 milhões, uma carga de eletrônico, 5 só milhões carga, de reais, tirando só carga, tirando caminhão. Mas o maior índice ainda é no alimento. O alimento ainda maior do que o eletrônico? Sim, ainda? Sim. Se for falar, que nem eu falei, né? Se for falar de valor em reais, o eletrônico ganha. Mas em quantidade de roubos, ainda é o alimento. Né? Alex, eu acho que a produção já até passou. Produção, coloca pra mim aqui a foto que tem um jet ski e um trator. Esse aqui, ó. Você tava falando lá no começo de náutica e agro. Tem ampliado bastante essa procura? Sim, tem ampliado muito. Vou falar um pouco primeiro da náutica, depois a gente volta no agro, que é algo que eu quero falar bastante. Da náutica, como que acontece os roubos? Às vezes o jet ski ou uma lancha está dentro de uma carretinha, está em cima de uma carretinha. O bandido encosta do lado do veículo, desengata daquele carro, engata em outro e leva embora. Não é que o roubo acontece, às vezes, num rio, às vezes, no mar. Não é isso. O roubo é quando ele está estacionado. Então, muitas pessoas falam, não, mas eu tenho meu jet ski. Quem vai roubar um jet ski em cima da água, né, no rio? Não é ali que rouba. É, às vezes, no transporte, de levar... Que nem tem muitos casos aqui na nossa região. Sai daqui, vai para Santo Inácio, vai para Presidente Epitácio. Então esse transporte é onde acontece o roubo, né? E não é divulgado. Por não ser um veículo. Não entra em estatística por não ter placa. Ele não é emplacado. Então ele entra como um objeto. Ninguém sabe o que, que é. Entendeu? Entendi. Roubaram o celular, não tem placa. Ele entra como se fosse mais ou menos isso. Me roubaram alguma coisa. Sim. Não é emplacado. Sim. É igual máquina agrícola. Máquina agrícola não entra em estatística. Ninguém imagina que a nossa região tem um índice muito alto de roubos de máquinas agrícolas. Agora... Prenderam uma quadrilha pouco tempo atrás aí, né? Sim. Então, ninguém nem tem ideia. Por quê? Não entra em estatística. Entra como objeto roubado, não veículo roubado. Porque não é um veículo, é um equipamento, né?
Então, máquina agrícola, a gente começou a investir muito pesado em tecnologia, em novas soluções, por conta disso. Porque o agro era muito carente de tecnologia. E a gente percebeu que tinha essa necessidade, por conta do roubo, por conta de desvio, às vezes, de equipamento. Às vezes, o próprio funcionário da fazenda jogava aquela máquina para uma fazenda próxima. E o dono da fazenda não sabia o que estava acontecendo, né? Então, com os rastreadores, a gente consegue saber qual é a região que ele está, para onde ele está indo. Está sendo transportado em plataformas, em guincho. A gente consegue saber para onde ela está indo. Então, isso está ajudando muito o produtor rural. E parece que não. Ah, fala assim, ah, puxa, um equipamento barato. Não é um equipamento barato. Hoje uma máquina mais em conta aí gira em torno de 200, 300 mil reais. Você colocar esses maquinários mais modernos, sim, é maquinário mais de 1 milhão, 2 milhões? Sim, com certeza, com certeza. É dinheiro. É muito dinheiro. Então hoje um equipamento muito barato que pode garantir a segurança de um equipamento de 5 milhões. Né? Então um rastreador pro agro está sendo muito importante. Principalmente, como eu disse, na nossa região. Que o índice de roubo não era... Região que você fala, nossa região centro-oeste, sim, aqui tudo, né? Sim, sim. Que não era essa questão de não divulgarem, não falarem sobre os roubos, isso daí estava prejudicando muito. Então, com os rastreadores, a gente já teve muitos casos de sucesso. Tem aqui mesmo, em Santo Anastácio, o último que a gente recuperou, a máquina agrícola foi roubada em Piquerobi. A gente conseguiu localizá-la no Paraná. E aí muitas pessoas ainda falam assim, ah, puxa, mas foi roubado como? Foi rodando. Não foi transportado. Não foi transportado. Então, qual que é a diferença? A máquina agrícola, ele não pode andar na rodovia, mas em vicinais ele pode rodar. Então ele vai rodando bem devagarzinho até chegar no destino. Então a gente encontrou essa máquina em específica lá no Paraná. E a gente recuperou a máquina, mas não tem como fazer nada com os bandidos, infelizmente. A gente conseguiu encontrar esse equipamento em uma casa locada, que a pessoa tinha alocado, passou para outro, e aí ali já fazia um comércio. Eles levavam aquelas máquinas para lá. Já tinha encomenda. Já tinha encomenda. Só que não foi uma, foram várias daqui da região que as pessoas não sabiam. Que levava para lá, depois era comercializado. E esse a gente conseguiu pegar. Galera, o papo tá bom, mas daqui a pouquinho a gente vai pro intervalo comercial agora e você vai saber quem são os famosos que utilizam o serviço da A3 Rastreadores. É um minutinho só, não sai daí, é só o tempo que você tomar uma água. Produza o comercial da sua empresa. Realize os clipes da sua música. Produza lives. Conteúdos infantis. Em Presidente Prudente, Rua Joaquim Nabuco, 1275, Vila Nova. Conheça a produtora Samper Martin. Multicolchões Gazin em Presidente Prudente há 10 anos no mercado. Colchões fabricados com qualidade e alta tecnologia, com selo do Inmetro. Os melhores preços em até 12 vezes no cartão. Entrega no mesmo dia. Loja 1, Avenida Manuel Goulart, 428. Loja 2, Avenida Coronel Marcondes, 1876. Telefone 3903-0323 e WhatsApp 99704-1939. Wagner Tintas em Presidente Prudente. Há 26 anos ajudando você a descobrir o verdadeiro caminho das cores. Tintas, massas, texturas e complementos de várias marcas de qualidade. Rapidez e eficiência com o atendimento que você merece. Entrega para Prudente e toda a região. Avenida Brasil 2505, próximo ao Parque do Povo. Ligue 3903-1003 e WhatsApp 99607-1701.
Falei pra você que era rapidinho, a gente já tá de volta. Alex, a A3 Rastreadores, ela cresceu tanto que ela acabou entrando no meio artístico, né? Então, muitos famosos, né, que trabalham com vocês, a equipe, na verdade, né, que é o que transporta todo o equipamento. Como é que vocês começaram a entrar nesse ramo? Bom, na realidade era um segmento também que ninguém se preocupava muito, né, com isso. Ah, como é um transporte de famosos, é impossível roubar. Que nem uma vez eu ouvi uma pessoa falando e eu sabia que estava enganado. É como se roubasse um avião. Não tem como ninguém saber que foi roubado aquele avião. Mas não é assim, né? Então, aí começou a procura de alguns artistas, alguns escritórios, né? Hoje a gente atende grandes artistas, grandes escritórios, como a V-Shows, que é da nossa região, né? Que atende o Brasil inteiro. Aqui, ó. A gente falando, o pessoal tá aparecendo aí, ó. Ah, sim. Taime Thiago. Então. Cabaré. Então, agora, guarda... O mais famoso é esse aqui, ó. Famoso Mala, que é eu. Eita, a gente se conheceu já faz tempo, já. Sim. 2016, verdade. Entrevistei você no evento, né? Aí o famoso Mala tá aí, ó. Então, aí os artistas a gente atende já esse segmento há um bom tempo. E vem crescendo cada dia mais, né? Já teve algum problema? De roubo? De roubo, com alguma coisa de artista? Ah, já, a gente já teve. Algum roubo, se eu não estou enganado, foi o roubo de equipamento do show. A gente não precisa falar quem é, mas sim, é. Sim. Só por questão de sigilo mesmo, mas foi um roubo de equipamento. Então, estava sendo transportado para um evento, né, para um show, e aquele veículo foi roubado e tentaram levar os equipamentos, né? Equipamento de som, não era nem de iluminação, não tinha nada com iluminação, era só equipamentos de som. Mas isso é um valor muito alto, né? E graças ao... equipamento? Sim, com certeza. Hoje a gente tem equipamentos aí com tamanho de 2 centímetros e meio, 2x2,5 mais ou menos. Então, equipamento bem pequeno, com bateria embutida, com autonomia de até 15 dias de duração. Então a gente consegue rastrear tudo. Eu perguntei isso, sabe por quê? Às vezes a gente vê, é raro, mas a gente às vezes vê, principalmente, eu acho que eu vi umas duas vezes em São Paulo, uma no Rio, músicos que tocam na noite, né? Uhum. São músicos, são artistas da mesma forma, e às vezes estaciona um carro, vai até a casa onde vai se apresentar, quando volta, cara, cadê o instrumento? É. Né? Pra uma banda de famoso, o cara vai lá e compra, tem o poder aquisitivo pra isso. Sim. Mas para um músico que toca na noite, é profissional, mas, né, tá ali ganhando seu pão no dia a dia, também dá para fazer um negócio desse, né, cara? Sim, com certeza. Hoje a gente tem o equipamento portátil, que nem eu falei, né? A gente consegue colocar ele dentro de case. Então, eu tenho um violão, parece que não, mas tem violões aí de 30 mil reais. Caríssimos, 40 é. Mil reais. E o músico consegue rastrear. Ele consegue colocar dentro de case ou então dentro de um violão mesmo, dentro da parte acústica dele ali, ele consegue colocar um dispositivo ali dentro. Então a gente consegue rastrear não só violão, mas como bateria, instrumento de sopro, tudo isso a gente consegue rastrear sim. Aí galera, pra você que tem um Takamine, uma Gibson, né? Takamine aqui, sim. Né? Nossa região aqui. Galera, fica ligado, entre em contato com ele, no final a gente vai deixar o contato dele aqui, você colocar no seu equipamento, que se você perder pra comprar outro, não é fácil não. Ó, já tá até aparecendo aqui embaixo aqui o contato, ó. Tem instrumento caro, meu amigo, você depende disso aí, pra tocar na noite, entre em contato com ele que ele vai resolver sua vida. Isso aí você pode ter certeza. Alex, falando de rastreamento ainda, para quem mora em divisas, né, de estados e países, é importante ter o rastreador, cara? Com certeza, com certeza. Como a gente fala, muitos casos de roubos que acontecem em divisa de país, às vezes o veículo é roubado, passa para o outro lado e acontece o comércio daquele veículo roubado para o próprio Brasil. Ele acaba retornando, Ele acaba retornando, às vezes com placas diferentes, mas ele retorna. Então, onde a gente consegue recuperar? Recupera quando ele volta para o Brasil. Tive casos aqui na região, em Pirapozinho, de um veículo de locadora na época. Esse veículo foi locado e era para um comércio normal.
E ele, a pessoa ia pro Paraguai pra comprar, comprar objetos lá. Esse veículo foi roubado. Quando ele foi roubado, já estava dentro do Paraguai. A gente ficou tentando recuperar, não dava para recuperar por burocracia mesmo da polícia. Passou mais ou menos um mês e meio. Esse veículo retornou para o Brasil com outra placa, sem mudar característica nenhuma. A única coisa que tinha sido alterado foi a placa. Aí a gente conseguiu abordar e fazer a recuperação. Quando recuperamos, a gente sempre tenta descobrir o que aconteceu, né? A pessoa que falou assim, não, mas eu comprei esse veículo. Eu comprei esse veículo de uma pessoa lá do Paraguai. E essa pessoa do Paraguai era um policial. Ele era um policial do Paraguai. Então, quer dizer, a própria polícia lá pode pegar esse... Não é que eu tô acusando, não, não sei o que aconteceu. Tem certo, policial bom e tem policial ruim, sim, né, cara? Sim, sim, então, com certeza. Mas assim, a própria polícia lá tava fazendo comércio com um objeto roubado, né, com um veículo roubado. E aí, nesses casos, a gente tem êxito em recuperação, né? Então, assim acontece com vários veículos que podem ir para lá. Então, só por curiosidade, por exemplo, eu tenho meu carro aqui, eu coloco o rastreador. Ele é roubado, levado, vamos falar, para o Paraguai. Ele continua rastreando, mesmo estando lá, até que isso acabe... Como é que funciona? Até que acabe a bateria, até que... O que é legal, geralmente a gente utiliza um chip de dados, um chip de telefonia dentro do rastreador. A gente consegue abrir comunicação, que eu tenho um contrato, pelo volume que a gente tem hoje com as operadoras, eu tenho um contrato muito bom para conseguir abrir conectividade em outros países. Então eu consigo abrir uma comunicação em uma região que não faz parte do Brasil. Então por isso que nesses casos, foi roubado, tenha certeza do roubo, eu abro essa comunicação com um custo muito elevado, mas que a gente absorve. Eu não repasso para o meu cliente. E aí eu abro essa comunicação e a gente fica monitorando esse veículo lá no Paraguai ou na Argentina. Né? Então a gente fica acompanhando. Quando ele retornar para o Brasil, aí a gente aborda. Né? Mas eu fico monitorando lá também. Cara, vocês cresceram muito. Sim. Franquia. Muito. Tem algum projeto? Já pensou nisso? Por enquanto, do jeito que tá bom? Então, por enquanto, do jeito que tá bom. A gente já teve... ideias de abrir franquias, mas eu ainda sou a favor de abrir filiais. Filiais. Então a gente já abriu uma filial em Campinas há um tempo atrás, foi antes da pandemia. Por conta da pandemia a gente resolveu recuar um pouquinho e manter tudo aqui em Prudente, né? De qualquer forma eu consigo atender o Brasil inteiro por aqui, né? Então eu não preciso estar dentro da cidade. Mas seria mais pontos comerciais do que operacionais. Operacional, hoje, a gente roda em Belo Horizonte. Então, eu tenho uma unidade em Belo Horizonte operacional. Não tem nada comercial lá. A gente vende aqui, eu consigo fazer instalações lá. Mas o que está rodando lá é o meu monitoramento. Então, a minha central de monitoramento roda em BH. E eu tenho uma outra unidade em São Paulo, também de monitoramento, de 24 horas. Então hoje em Prudente eu rodo mais o administrativo e o meu comercial. O meu telemarketing também roda aqui em Prudente. O meu operacional está nessas regiões. Então por isso que eu não vejo tanto a necessidade de abrir filiais no Brasil inteiro. Né? Mas eu tenho interesse ainda em algumas aí que eu não... Só não vou divulgar, mas... Depois você volta aqui para falar. Sim. Quando a gente voltar, a gente vai para um comercial daqui a pouquinho. Quando a gente voltar, eu quero que você fale um pouquinho da experiência de empreender. Eu acho que muita gente tem o sonho de empreender, né? Eu acho que todo brasileiro, ele não quer ser só um CLT. Uhum. Pô, ele tem a vontade de ser um empreendedor. Às vezes a pessoa tem uma boa ideia, não tem muito capital, mas tem o conhecimento naquilo, e ela fala, caramba, como é que eu vou fazer? Então, acho que para uma pessoa, né, cara, você é um cara mega gabaritado no que você faz. Pô, te conheço já há 6 anos, a gente conhece a sua empresa. Uhum. E a gente é vizinho de bairro ali, a gente mora duas ruas, três ruas para cima. Sim. Então, quando a gente voltar do comercial, eu queria que você falasse um pouquinho, que dica você daria para as pessoas que querem empreender, né, que tem o sonho de ser empreendedor? Eu acho que uma dica de quem já está no comércio é muito válida. Sim. Galera, a gente vai para mais um intervalo comercial, é rapidinho, o tempo de você tomar uma água, a gente já volta.
Multicolchões Gazin em Presidente Prudente há 10 anos no mercado. Colchões fabricados com qualidade e alta tecnologia, com selo do Inmetro. Os melhores preços em até 12 vezes no cartão. Entrega no mesmo dia. Loja 1, Avenida Manuel Goulart, 428. Loja 2, Avenida Coronel Marcondes, 1876. Telefone 3903-0323 e WhatsApp 99704-1939. Wagner Tintas em Presidente Prudente. Há 26 anos ajudando você a descobrir o verdadeiro caminho das cores. Tintas, massas, texturas e complementos de várias marcas de qualidade. Rapidez e eficiência com o atendimento que você merece. Entrega para Prudente e toda a região. Avenida Brasil 2505, próximo ao Parque do Povo. Ligue 3903-1003 e WhatsApp 99607-1701. Já estamos de volta e como eu estava falando no bloco anterior, Alex, se você pudesse dar uma dica, né, para as pessoas que querem empreender, tem muita gente que é empreendedora e às vezes não sabe o caminho, que dica você daria? Bom, primeiro é acreditar sempre no seu sonho, né? Sempre vai ser difícil, nunca vai ser fácil, né? Se fosse fácil qualquer um faria, né? Então eu acho assim que primeiro passo, acreditar no seu sonho. Lutar muito, naqueles momentos de maior dificuldade, não abaixar a cabeça e sempre tentar seguir em diante. Eu tive, hoje, graças a Deus, a gente está no nosso melhor momento, né? A nossa empresa tá decolando cada dia mais, um crescimento muito bom. Mas a gente já passou por dificuldades também, né? Na época que eu comecei sozinho, então passava muita dificuldade de ter que trabalhar de madrugada. Que nem eu sempre falo, quando eu comecei, eu era todos os setores da empresa. Então eu era comercial, eu era o instalador. Cada setor tinha um Alex. Tinha um Alex. Só que era uma pessoa só, né? Então eu consegui atingir aí meus 2.000 clientes na época, sozinho, né? Então aí foi crescendo, foi tendo necessidade de contratar mais pessoas, que nem hoje, se for calcular todos os colaboradores, tanto CLT quanto PJ, que atende a três, hoje já passa de 200, 250 pessoas. São 250 famílias. Famílias, né? Isso. Então é algo assim que eu no começo não tinha noção nenhuma que chegaria nessa proporção, né? Mas sempre com foco, objetivo. E quantas pessoas falaram para mim: ah, isso não vai dar certo, isso não vai vingar, isso não tem chance de dar certo. Então é esse o conselho que eu dou para essas pessoas que quer começar. Acredita no sonho, vá em frente. E buscar o conhecimento, né, Alex? Busca o conhecimento, quer, né? sim, busca conhecimento. Não faz também fazer por fazer, né? Tenta ser sempre o melhor, né? Sempre o melhor no que você quer. Eu acho que se for o melhor, ou então pelo menos tentar chegar na perfeição, você vai se destacar no mercado, que é o que a gente, graças a Deus, a gente está conseguindo hoje, né? De ser um destaque no mercado. Hoje, graças a Deus, qualquer lugar que você vai, se falar de A3 Rastreadores, todo mundo conhece ou já ouviu falar. Eu até brinco que na nossa região ou alguns lugares próximos daqui, é impossível estar dentro da sua casa e não ter pelo menos um item que foi transportado por algum veículo que tenha A3 Rastreadores. Olha só. Então hoje é carne, eletrônico. Às vezes você fala assim: ah, puxa, não, eu não tenho nada que veio transportado. Impossível não ter, mas vamos falar que não, uhum, não tenha.
Hoje a internet que tem na sua casa, com certeza é um cliente A3. Então, a gente atende todos os segmentos. Né? Você está falando todos os segmentos, né? Uhum. Cara, aviação. Cara, aviação é um mercado que dá. Na realidade, a gente já instalou alguns dispositivos nesses aviões de pulverização. De fazenda, né? De fazenda, né? Então, já tenho, aqui na nossa região, a gente já tem alguns desses aviões com o rastreador da A3. Olha só. Né? Só que eles voam mais baixo, né? Uhum. Mas também é possível. Porque também rouba, né? Sim. Também, principalmente esses de pulverização. Uhum. Né? Uhum. É bem complicado mesmo. Sim. É, até aqui em cima aqui da nossa produtora tem um helicóptero rodando aqui, por isso que eu lembrei de falar. Talvez ele esteja procurando o rastreador seu aqui, Alex. A gente vai entrar em contato aqui com eles e vai passar o seu contato aí. Fica à vontade. O helicóptero da polícia, com certeza. Alex, vamos dar uma descontraída agora. Alex por Alex. Quem é o Alex, cara? Cara, o Alex é um cara que todo mundo que me acompanha aí nas redes sociais sabe que eu gosto muito de churrasco. Rapaz, eu vou cortar. Bicho, eu sou vizinho desse cara aqui. Ele nunca me chamou pro churrasco, velho. Nunca. Aí você olha o churrasco desse cara, é só carne, tipo, carne que custa R$150 o quilo, bebida na melhor, cerveja importada, que uma garrafinha custa R$30. Faz na pedra de sal. Cara, ele nunca me chamou. Mas hoje, ó, aqui, ó. Ele havia me prometido aqui. Uma garrafa de uísque, feita por eles aí. Obrigado. Imagina. Tá prometido 2 anos. Eu convidei ele pra entrevista hoje pra ele trazer o que ele havia prometido. Mas continua de churrasco aí. Continua quem é o Alex. Bom, então, eu sou... algumas pessoas acham que eu sou tímido. Eu sou realmente tímido. Mas, ao mesmo tempo, sou extrovertido. Gosto muito de, como eu disse, de churrasco, de comidas boas, de bebidas boas. Gosto de uma amizade sincera. Bom, esse basicamente é o Alex. Show sertanejo, então nem se fala, né? Nem um camarotezinho fala. Com uísque, vai longe, né? Vai longe, todos. E o Alex criança, cara? Como que era o Alex criança? Bagunceiro, aprontava tudo, deu trabalho? Cara, o Alex criança, por incrível que pareça, era empreendedor. Também. Já nasceu empreendedor, cara? Já nasci empreendedor. Eu lembro quando eu era criança na escola, eu tinha o prazer de pedir, às vezes, pro meu pai ou pra minha mãe me levar, às vezes, até uma papelaria pra eu comprar alguma coisa que eu pudesse vender pros meus amigos. Isso com 9, 10 anos de idade. Na época que a gente era pequeno, eu e meu irmão, que eu tenho um irmão mais velho, eu tinha o prazer de... Não sei se você lembra daquelas pochetes. Pochetezinha? Né? Eu andava com aquelas pochetes e sempre cheia de moedas. Porque a minha vontade era de ganhar dinheiro. Então, naquela época, de fazer dinheiro, né? Então, eu queria buscar alguma coisa pra eu ganhar dinheiro da forma que eu via meus pais lutando e conquistando as coisas. Então, desde aquela época, eu já queria empreender, né? Então, desde criança. Bagunceiro, sim. Arteiro, daquelas... Muito. Tocava campainha, jogava pedra no vizinho, chutava a bola no portão dos outros. Não, era bonzinho. Mas gostava, assim, de muita arte. Mas não de... É normal de criança. A criança tem que ser arteira, tem que ser levada, tem que viver. Sim. Eu diria, às vezes, que menos do que os meus filhos hoje. Então, cara, o que acontece? Você é um cara novo ainda, né? Eu já sou bem mais velho que você. Mas não é muito longe. Na nossa época, a gente conseguia brincar na rua. Sim. Empinar uma pipa, bolinha de gude, jogava... andava de rolimã. Você conseguia brincar na rua. Hoje, as crianças hoje são tecnológicas. O filho nasceu, a primeira coisa que o pai e a mãe faz. Aprendeu a levantar o bracinho e dar um celular pra brincar, sim, cara. Sim. Então é complicado. Eu conversei até com um amigo meu há pouco tempo atrás. Que uma coisa que a gente mesmo reclama que as crianças utilizam muito o celular. Mas é um erro dos pais. Eu mesmo já percebi que esse erro dos meus filhos em relação a celulares é por minha culpa, por minha, da minha esposa. Porque às vezes a criança tá fazendo arte, tá brincando, a gente
para fazer a criança ficar quietinha, vai lá e entrega o celular na mão, aí a criança fica dispersa olhando sempre o... E dá paz. E dá paz. É isso aí. Só que a gente mesmo tá incentivando uma coisa que a gente fala que é errado, né? Verdade. Então, infelizmente, eu acho que somos nós os culpados. Porque a criança não vai lá comprar, né? Sim. A gente aqui dá a modernidade para eles, para a gente ter paz, na verdade. Sim, é isso aí. Alex, a gente tá chegando ao final do programa. Cara, é muito bom sempre falar com você quando a gente se encontra. Eu já te entrevistei outras vezes aí. Sim. Mas eu quero que você volte mais vezes aqui. A gente vai falar de muito mais coisas. Você tem muito mais a agregar. Você tem muito mais coisa para falar. De repente a gente fala até da parte rural, né? Que você falou que é um campo que vem expandindo bastante. Sim, a gente volta a falar sobre isso. Uhum. E eu queria te agradecer mais uma vez pela confiança, pela credibilidade de você estar aqui com a gente, tá? Imagina, eu que agradeço a oportunidade. Acredito que tem várias pessoas aí que possam falar também. É algo bom, algo gostoso de fazer, de falar um pouco da nossa história. Admiro a sua iniciativa de fazer isso também. Parabéns. E tá aí minha dica para todo mundo que puder ter a oportunidade de entrar no programa. Eu acho muito legal. Galera, todo mundo tem uma história para ser contada. Eu quero saber qual é a sua. Entre em contato com a gente. E no próximo programa vamos ter música ao vivo com o Diego Villas-Boas. Não perca, Papo de Sucesso está no ar. Um beijo!